Cosmogonia, cosmografia. Os filósofos gregos da antiguidade compreenderam o significado da criação e identificaram-no com o eterno, que não tem começo e nem fim. Como é eterno, é perfeito. Anaxágoras e Empédocles, no 5 século antes de Cristo, se referiram à existência, declarando que nada está envolvido dentro do existir e nada pode se tornar inexistente. Existir sem começar, sem terminar e quantitativamente imutável. O que as pessoas chamam de vida e morte é nada menos que a separação dos elementos da matéria, que em relação a eles mesmos são indestrutíveis. Se, entretanto, eles são indestrutíveis e imutáveis, como é o caso de que, do pão que comemos e formamos carne, ossos, veias, sangue, cabelos e assim por diante? Essa questão levou Anaxágoras à explicação de que em cada substância coexiste do começo de todas as outras substâncias, e deste modo cada parte é nutrida por substâncias similares, que são achadas em todo lugar. Anaxágoras chegou à conclusão que os elementos da matéria não são apenas terra, ar, fogo e água, são infinitos. E não são infinitos só em número, mas em sua divisibilidade. No microcosmo há sempre um elemento menor que o menor. E no macrocosmo dos planetas e das estrelas há sempre um composto de matéria com magnitude maior que outra matéria. Tanto Anaxágoras quanto Empédocles acreditaram que os elementos da natureza são substâncias eternas e imutáveis. Isso os levou à conclusão de que eles não possuem seu próprio movimento, mas o que causa o movimento é o espírito, a mente que governa a totalidade do mundo. A mente, como posicionada por Anaxágoras, é a combinação de duas coisas, poder intelectual e alma. A alma compreende a causa do movimento de todas as coisas, e não só movimenta a matéria, mas ao mesmo tempo a organiza e a direciona. A mente é única, inalterável, autossuficiente, onipotente, onisciente, onipresente, eterna, completa. Dessa forma, o grande sábio grego descobriu a essência pura do espírito, que encarna os poderes do único, o único Deus, subtraído da atividade dinâmica do todo. O todo existe quando o único se contempla, mas com suas ideias encarnadas. A formação do mundo foi vista do ponto de vista da teologia científica pelo grande sábio grego Demócrito no final do 5º século antes de Cristo e no começo do 4º século antes de Cristo. Envolvido com física, matemática, medicina, psicologia, lógica, ética, tecnologia e especialmente com os poderes misteriosos da língua grega, que faz um pensador chegar ao ponto de acreditar que ele se sentiria mais feliz com a nova descoberta do que se ganhasse o trono persa. A fonte do conhecimento é o mundo perceptível, com a mente como base. Demócrito acreditou e acrescentou: a soma da matéria é constante. A matéria é formada de duas partes que são incalculavelmente pequenas. A gênese e a corrupção são a ligação e a liberação dessas partes. No avanço da gênese à decadência e da decadência à gênese, a lei que prevalece é de igual para igual. Se aceitarmos essas visões, chegaremos à conclusão de que vivemos em um mundo eterno, cujas substâncias envolvem a totalidade da matéria, onde a essência envolve o espírito, em direção às suas tendências. O universo dos gregos da antiguidade é teocrático. É teocrático porque está sujeito a leis, porque é matemático, geométrico, simétrico, harmonioso, químico, completo e, acima de tudo, animado. O movimento automático de todas as coisas demonstra sua própria proposta, sua eterna sensibilidade. Acima de toda a criação está o homem. Seu pensamento é parte do todo. Sua alma é parte da alma do universo. Dos observatórios separados das investigações científicas e teológicas, ele tenta resgatar a agonia de sua alma. A ciência tenta demonstrar que matéria contém lei, independentemente da divindade,
que essa divindade é um vingador, pronto a colocar alguém no fogo do inferno se essa pessoa negar isso. Então temos na nossa era duas forças incríveis, batalhando uma com a outra, em uma guerra de ilusões sem fim. Religião sem provas e ciência sem esperança. A ponte que pode unir esses dois opostos é chamada de teologia científica. Religião dentro da ciência, ciência dentro da religião. O pai, o filho e a ciência. Se a comunidade científica aceitar a ideia de um universo que existe e funciona por um comando divino, então os avanços em direção à investigação e interpretação do espaço e do tempo irão avançar firmemente e serão bem documentados. Se a Igreja Cristã, que representa a maior religião do mundo ocidental, aceitasse a ideia de que a procura pelos ideais do cristianismo e do mundo divino no geral são baseadas em fatos científicos e desde sua base essa procura se elevasse às verdades transcendentais, que são idealistas, mas ao mesmo tempo geométricas e matemáticas, com proporções e simetrias, então a ponte entre a ciência e a religião seria a passagem do mundo material para o espiritual. Eu busquei a solidão para entrar no mundo das ideias transcendentais, nos mosteiros de Meteora. Fixava o olhar nas formações rochosas que foram coroadas com mosteiros bizantinos. Aqui, a alma realmente consegue se unir com a natureza para conhecer o mundo divino que leva ao conhecimento de Deus. O primeiro pensamento que me veio foi a palavra de Jesus no Evangelho de João. As palavras que eu vos digo, não as digo de mim mesmo, mas o Pai que está em mim é quem faz as obras. O Pai, de quem Cristo fala, expressa a dimensão espiritual que cobre o espaço e o tempo, na qual o universo vive, existe e se movimenta. O Pai age, mas através do Filho. Através do Filho Cristo, o poder do infinito do Pai age. Qualquer coisa pode acontecer nesse mundo através de Jesus Cristo. Ele, o único, realiza milagres para curar os doentes e ressuscitar os mortos, para transmitir a mensagem da autoridade de Deus sobre a vida e a morte para o entendimento humano. A progressão de Jesus Cristo após a sua morte foi a união de sua alma com Deus. Cristo nos fala. Progressão de Jesus Cristo após sua morte foi a união de sua alma com Deus. Sua ressurreição foi a verdadeira unificação da luz de sua alma com a luz do Pai, e isso constitui o manto espiritual de tudo o que existe dentro de tudo e ao mesmo tempo fora. Cristo confessa: meu Pai é maior do que eu. O Pai é tão grande que tudo está com Ele. O Pai não é descrito como o maior, primordial, eterno, porque todas as qualidades estão dentro dEle e a linguagem ainda não se aproximou de seu poder infinito. O Pai, a existência, Ele que foi e será, é inconcebível. Ontologicamente falando, ele pertence ao domínio dos conceitos humanos como ele existe. A grandeza do céu estelar descreve a sua glória. É impossível descrever a soma de suas qualidades. A maravilha do mundo quântico, que a alma do mundo chamou de movimento, age pela causa da máquina universal. É além de um simples pensamento de Deus e do Pai. Cristo é um. Único e eterno. No programa de televisão Apocryphal Harmony, eu recebo como convidados não só professores de teologia, mas também astrofísicos. O assunto foi o martírio da crucificação de Cristo, sua morte, ressurreição e seus atributos universais. O nascimento de Jesus Cristo, seus ensinamentos, seus trabalhos, tudo que tem a ver com sua presença no planeta Terra tem que ser visto do prisma de sua relação com o universo.
o poder que ele herdou de Deus, do Pai, de fazer milagres e conquistar a morte, está principalmente em sua natureza humana. Todo o poder constitui possibilidades inerentes a cada pessoa, fazendo com que compreenda a divindade de quem provém e de quem pertence. Talvez o homem, em relação ao filho, constitua um protótipo. Cada pensamento científico se inclina para essa visão. E certamente, a conclusão que chegam é a de que esse homem, como um modelo original do Filho de Deus, não tem apenas sua missão de tentar descobrir Deus, mas especialmente de se esforçar em se unir a Ele, porque o homem é parte de Deus. Essa unificação classifica o ser humano como ser divino, cujo resultado é o de que o próprio homem pode conquistar até mesmo a morte. Nos limites de cada caso, o papel principal é feito pela alma do homem. A alma tem a possibilidade exclusiva de experimentar a divindade para adquirir a força de Jesus Cristo, que vem do Pai e que pertence a toda a raça humana. Em João, ouvimos a palavra de Cristo: para que todos sejam um como tu, Pai, o és em mim e eu em ti, para que também eles sejam um em nós. Aqui confirmamos que o homem não é só o topo da criação, mas ele é também, ao mesmo tempo, sua consumação como parte de Deus. Homem, Jesus e o Pai são um. Através de Jesus, o universo está unido com os homens. Por essa razão, o homem é o centro de tudo. A definição científica do princípio antrópico nos diz: vemos o universo da maneira como ele é, porque se fosse diferente, não estaríamos aqui para vê-lo. Resumindo, o universo existe e funciona porque o homem existe. Se o universo pudesse ter outra distribuição da matéria, outros caminhos para as leis, outros movimentos das galáxias e estrelas, o homem não existiria. Nós somos o centro inteligente de um universo onde as galáxias vão além das fronteiras da zona espiritual de tudo, em relação somente a nós humanos. O filósofo Anaxágoras afirmou com convicção que na existência cósmica e no destino do homem governa um intelecto maior, cuja impressão digital é nosso próprio intelecto. Isso afirma sua inabalável crença de que há uma infinita ordem moral no cosmos, com a qual o homem deve coabitar. Quando ele nega isso, ele nega seu universo natural. Aristóteles afirma que por trás do poder do intelecto humano, por trás da conclusão lógica e ontológica, por trás da imaginação humana, dos sentidos e da razão, da alma, de existir, há uma prova científica, uma demonstração que explica tudo isso. O homem, para Aristóteles, é a ideia central do todo. Ao mesmo tempo em que é cosmológico, em outras palavras, real. A manifestação e a essência do todo constitui um privilégio garantido apenas para a compreensão humana. As teorias antropocêntricas de Aristóteles são baseadas nas tendências da alma de se aproximar da divindade, a divinificação do homem. O arsenal da ciência de hoje, equipado com telescópios e microscópios eletrônicos, com teoremas macroscópicos e quânticos, com equações, com a medição da Terra e redes de leis, se estendendo até o fim do horizonte do conhecimento do mundo. Se os pesquisadores de todo o planeta acreditassem que habitamos em um universo que é teocrático e antropocêntrico, em um universo cuja legalidade é baseada no Pai, no Filho e no Espírito Santo, em um universo onde o homem é uma cópia de Jesus, extensão do Pai e um fruto da natureza do Espírito Santo, então a investigação dentro da estrutura do cosmos, do espaço e do tempo, por meio dos cálculos e equações, seria conduzida não apenas para estudar o corpo do universo, mas especialmente sua essência, o espírito da qual ele deriva. E isso caracteriza a investigação científica como uma atividade que promove a salvação da alma.
a vinda de Cristo à Terra não é só um fenômeno planetário. Os observadores do céu descobriram sua vinda antes mesmo de seu nascimento, através do movimento dos corpos celestes. A observação das estrelas, em Belém, foi o testemunho do céu para os eventos do planeta Terra. A hora e o lugar que o Salvador viria, o tempo que ele ressuscitaria, sua passagem dos domínios terrestres para os celestes, tudo estava escrito na memória do universo. Essa memória foi decifrada pelos poetas, e eles escreveram esses eventos séculos antes de ocorrerem. Jesus Cristo existia antes do Espírito Santo. Ele existia nos pensamentos apócrifos dos profetas, que estavam diretamente conectados ao sistema operacional do funcionamento do mundo todo. Todas as pessoas estão conectadas a todas as coisas por causa da mônada absoluta. Cristo confessa ao Pai: eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade. A coabitação da alma humana na casa da alma do mundo constitui o maior desafio da pesquisa científica para a identidade verdadeira do homem. Se o homem é de fato como Cristo identificou, e se de fato o homem é descrito pela teoria do princípio antrópico, então uma coisa que nos resta é ficarmos atentos com a nossa identidade como na imagem de Deus. Se viemos da fonte da luz de tudo e voltamos para a mesma fonte, coabitamos e coexistimos com um mundo ilimitado de estrelas e de galáxias. Então, nós nos tornamos super-humanos, com possibilidades ilimitadas que derivam da pessoa do Filho e do sacrifício do Pai. Então, a alma deixa de ter o senso de limite da convicção simplista que a religião do homem moderno tenta ensinar. Uma vez na juventude, em uma coleção de poesias, eu escrevi o seguinte verso: o homem e o universo são dois universos, um se ajusta ao outro. Eu escrevi isso não porque eu sabia, mas porque eu sentia. Hoje, eu ainda tenho a mesma visão, não só porque eu sinto, mas porque eu confirmo isso por informações abundantes que a ciência da astrofísica me mostra. Voltarei ao princípio antrópico com a intenção de correlacionar a proposta do universo sobre a existência com o domínio do homem. Essa teoria incrível é sustentada pela ciência. A Terra é um planeta que gira em torno do Sol. O Sol, como estrela, é uma das 100 bilhões de estrelas de uma galáxia, da nossa galáxia, que aproximadamente é uma das 1 trilhão de galáxias do universo observável. De acordo com o forte princípio antrópico, que é aceito pela comunidade científica internacional, se diz que o universo inteiro existe porque os humanos existem. É totalmente certo que nosso sistema solar existe e se movimenta precisamente por causa da existência humana. Se os movimentos e proporções fossem um pouco diferentes, seria impossível para os homens existirem no planeta Terra. O mesmo é válido para toda a nossa galáxia. Desde a primeira geração das estrelas, foi indispensável a criação dos elementos mais pesados que completam a harmonia de suas proporções. No entanto, o milagre das proporções e simetrias da nossa galáxia em relação às outras se estende por todo o universo observável e continua a se estender por causa do homem, certamente por alguma precisão que nos surpreende com a confirmação da mudança do medo. Por exemplo, se a eletricidade do elétron fosse um pouco maior ou menor, as estrelas poderiam converter hidrogênio, o carbono solar e o oxigênio, e assim elas não criariam as explosões necessárias. Para assegurar que a gravidade não caísse, o ritmo da expansão do universo foi designado com tamanha precisão para manter o ritmo crítico. Em busca da existência da lei perfeita, em cada manifestação do microcosmo e do macrocosmo, nós chegamos à conclusão que o universo existe por causa do homem e o homem existe por causa do universo.
Essa relação do homem e do universo é a base para a visão de que o homem não é simplesmente um pensamento de Deus, mas que Deus o colocou no topo da criação, porque o homem é parte de Deus, incluído dentro da mônada única. Jesus Cristo, no Evangelho de João, nos diz: Pai, o és em mim, e eu em ti, que também eles sejam um em nós. Aqui, Jesus confirma que o Pai, o Filho e o homem pertencem à mesma mônada, o único. E Jesus continua: E eu dei-lhes a glória que a mim me deste, para que sejam um, como nós somos um. Eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade. E aqui, Jesus declara que a gratificação do Espírito Santo, do Pai a Ele e dele para o homem, constituem a conexão para o homem entrar na mônada e conhecer a perfeição, através da divinação. Essa interpretação metafísica do único, em que Cristo invoca sua comunicação com o Pai, em seu conteúdo filosófico, foi concebida pela sabedoria grega. O filósofo neoplatonista Plotino ensinou aos estudantes que as três substâncias primárias de todas as coisas são o único, a mente e a alma. Do único nasceu a palavra mente, e de mente a alma do mundo, que é o criador de todos os seres no mundo e completa a existência universal. Mais tarde, todas as coisas retornam ao único primário e todas pertencem a ele, porque o todo está dentro dele. O único, que expressa o significado da divindade, é singular e está distante de todas as coisas. Está além da substância. A mente universal que emana do único é simples e dupla. Por isso é sujeito e objeto de especulação. A alma do mundo, que deriva do único, é uma essência divina. Ela tem a vida, é imortal, distribuída a todo lugar, ao mesmo tempo e indivisível. É o princípio organizado do organismo vivo. Dá vida e movimento aos corpos. É a principal unidade do corpo e do mundo. Toda a existência do mundo sensorial e mental existem do único. O único não é nem quantitativo e nem qualitativo. Não está nem em movimento e nem fixo. Não podemos nem pensar nem expressar. Não é um número, mas os números estão com ele em uma extensão infinita. Para que a alma humana avance para o único, ela terá que abandonar tudo. A proposta final da alma é dissolver seu ego, sacrificá-lo no altar dos bons e dos nobres, na intenção de conquistar a maldade através da humildade. E assim identificar o único. Para que seja capaz de explicar toda essa união do homem com Deus, refiro-me ao diagrama. No centro da evolução e da involução do todo está o Filho de Deus. O Filho de Deus deriva das profundezas da essência da mônada, dentro do inconcebível, inexprimível, monadário e eternamente único. O Filho de Deus se manifesta com energia por meio da matéria. A energia envolve a alma viva, que flui para o Filho de Deus e penetra o homem e o universo para conquistar a todos. De qualquer modo, enquanto o homem e o universo são animados, para eles se unirem com a divindade, o Filho deve interceder. O Filho, ele sozinho, pode tornar o mortal imortal. Pode corromper o incorruptível, tornar o humano divino e o finito em infinito. A divinização da alma do homem e o equilíbrio da existência cósmica são alcançados somente por Jesus. Jesus é anterior ao homem e ao universo, como pessoa e como essência. Cristo disse no Evangelho de João: E agora, glorifica-me tu, ó Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Cristo existe para sempre como o Filho dentro do Pai e antecede o conceito de substância cósmica.
A relação do filho com o homem, da alma com o filho de Deus, é demonstrada pelas leis imutáveis da física, que fluem da manifestação do Pai. Dentro das profundezas do átomo da matéria, a máquina cósmica, de maneira única e irreversível, transforma a alma através do Filho de Deus para o movimento, que é a energia da existência. Dentro do átomo, que é constituído de elétrons, prótons e nêutrons, o movimento e a energia prevalecem. Os cálculos matemáticos, as relações geométricas, os cálculos perfeitos das proporções que definem a existência e a função do microcosmo são resultados do Filho de Deus que se manifesta nas profundezas de sua existência para conectá-los com o macrocosmo e com o próprio homem. Em cada manifestação da lei, Deus se manifesta. O Filho de Deus é a fonte viva de onde flui a busca da alma do homem e do mundo.